força da solidariedade. A solidariedade nesse país, pra mim, é tudo. Obrigado, moço. Olha a diferença física. Pude ver, voltando, conhecendo o Claudinho como eu conheço, o valor que ele dá a todo atleta de luta e o valor que ele dá à comunidade e também ao cidadão, aquele que tem uma família que recebeu todos iguais, não mudou nunca o valor dele, a forma dele de agir. Ele é um cara que sempre trabalhou com as crianças, desde tem 21 anos que ele tem essa academia, sempre fez um trabalho muito bonito, então eu procuro sempre poder estar assistindo o trabalho dele. Imaginação deles, que um dia ele pode chegar e estar falando para crianças também, ou um dia chegar e estar lutando no UFC. Eu acho que abre a imaginação deles e ele cria aquela vontade de querer estar dentro da academia e não fazendo outras coisas pela rua, coisas ruins ou não. Ele vai focar dentro da academia e vai querer, vai ter um objetivo. Eu acho que essa é a verdadeira importância. Minotauro. Let's go.